pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós faremos uma omelete assada. Uma omelete? Um omelete? Eu sempre falei uma omelete. Se você procurar no dicionário, os dois são possíveis, tanto o omelete como a omelete, tá? Tá no AIS. Então vamos lá para os nossos ingredientes de hoje. Nós vamos precisar, aqui eu tenho 250 gramas de tomatinho, eu misturei tomatinho amarelo com vermelho, mas normalmente eu só uso vermelho, só quis fazer uma gracinha. Se você não tiver tomatinho vermelho em casa, ou na sua cidade, que às vezes pode acontecer, use tomate normal, tá? O tomate, nosso tomate todo dia. Aí eu vou pedir para que vocês usem 6 tomates, depois a gente vai fazer uma técnica para descascar esse tomate. Nós vamos precisar também de tomilho, eu tenho tomilho fresco porque eu tenho uma hortinha. Um dente de alho, mas se você não tiver tomilho seco, tomilho fresco, você usa o tomilho seco, tá aqui. Isso é pro tomate. Depois nós vamos fazer espinafre, aqui tem um maço de espinafre, meia cebola pequena picadinha, pro espinafre é só isso, e azeite, e sal, e pimenta. E pra nossa omelete, 6 ovos. Quebrei já 5 ovos. E para quem não viu algum dos outros vídeos, vou quebrar o último agora, tá? Sempre quebre os ovos num outro recipiente, para depois misturar. Porque se você tiver todos os seus ovos quebrados e você quebra o último em cima e ele tá estragado, você perde tudo, né? Aproximadamente 20 ml de leite. E vou pegar o queijo, vou deixar na geladeira porque tá quente aqui, senão o queijo fica muito grudento. Nós vamos usar queijo Minas, cortado em cubinhos. Ali tem 100 gramas de queijo Minas, mas você pode colocar um pouquinho mais se você quiser. Ou qualquer outro queijo de sua preferência. Também já fiz essa omelete assada com queijo de cabra e fica ótimo, é uma delícia. Então use o queijo de sua preferência. Não deixe de fazer a receita porque você não tem alguns dos ingredientes, tá bom? A gente adapta. Bom, agora eu vou fazer os tomates confit. Mas o que nós vamos fazer? Quem não tem o tomatinho vai usar o tomate grande, né? Então vai arrancar a tampinha aqui, ó, em cima. Não é muito profundo, um pouquinho, é uma técnica. Água quente fervendo. E aqui, olha, no bumbumzinho do tomate, a gente vai fazer um xizinho, mas não é pra enfiar a faca toda não, viu, gente? É só um pouquinho, só pra descolar. Já deixo preparado um banho de água gelada ao lado. Já deixem preparado um banho de água gelada ao lado. A gente pega o tomate, vamos pôr aqui na água quente. E vamos esperar alguns minutinhos. Não é pra cozinhar o tomate, tá? Quando a gente perceber que a pele tá estourando, tá na hora de tirar o tomate e colocar na água gelada para parar o cozimento. Que eu não quero um tomate cozido para fazer meu confit. E dependendo da variedade de tomate, alguns a pele já se abre rapidamente. E dependendo o tomate que você tem, né, a qualidade dele, ele demora um pouquinho mais de tempo. Você vai sempre monitorando e olhando até você ver a casquinha se abrindo. Monitorando aqui meu tomate, daqui a pouquinho já vou tirar. Pronto, a pele já começou a rasgar, olha lá. Opa. Vou colocar na água, depois eu vou mostrar pra vocês, mas olha, a pele já começou a rasgar, tá bom? Acabou. Banho de água fria, de água gelada, imediatamente. Tô tomando uma cervejinha, viu, gente? Não faz parte da receita, mas ela é tão maravilhosa, é feita aqui em Barra Bonita, no Bar Pirata. É cervejaria pirata. As cervejas são incríveis e de sexta-feira a gente sempre compra. Livre. Nosso tomate já tá frio, a pele já tá... Ó, tomate tá firme, hein? Ele não cozinhou. E agora a gente vai descascar com uma faquinha. Tá vendo que facilidade? Às vezes a gente sofria tanto, né, pra descascar um tomate. Essa aqui é uma das técnicas, uma das melhores técnicas que eu falo que eu aprendi no cordão bleu.
É muito, muito legal. E olha, por favor, nunca descasquem nada em cima da tábua de vocês, tá? Sempre usem um lixinho, que a gente fala. É, eu, pelo menos, chamo de lixinho. Pode ser um prato, pode ser um bowl, qualquer coisa para você jogar todas as suas... O que você não vai usar, o que você não precisa cortar na tábua, né? Depois, eu tô usando uma faquinha pequena, porque eu tô achando mais fácil para mim. Corta o tomate ao meio. E depois, de novo... E aí a gente vai arrancar o miolo. A gente não precisa da semente de tomate, tá? Tiro excessos de... Temos aí nosso tomate já descascado e agora a gente vai preparar o confit. Pronto. Pimenta do reino. Nós vamos pegar azeite. Vamos regar em uma assadeirinha, refratário, como vocês quiserem. Vamos colocar... Pimenta do reino. O sal. E o tomate. Os tomates, né? Eu tô usando tomate pequeno, mas não vou desperdiçar aquele tomate que eu tinha, não. Depois eu vou colocar ele aqui, tá? Vem com um pouquinho mais de azeite. Voando. Como eu tenho tomilho fresco na minha hortinha de ervas, vou colocar o tomilho fresco. Se você não tiver, você coloque o tomilho seco, como eu disse no começo aqui da nossa receita. Gente, o legal é que o tomate confit, depois vocês podem guardar num pote com bastante azeite, porque a gordura preserva, né, os alimentos. E você tem tomate confit pronto, você pode fazer uma quantia muito maior e já deixar pronto num pote. Quando você precisar, é só pegar. Não esqueçam de cobrir com azeite. Aí você pode pôr na salada e outras preparações também. E eu vou colocar um dentinho de alho, só pra dar um cheirinho aqui, que eu gosto muito. Mas não precisa, tá? Normalmente uma receita clássica não vai ter dente de alho, talvez tenha um pouquinho de açúcar. Por que que a gente tá fazendo confit com tomate? Porque nós vamos fazer a omelete. O que acontece? Se eu colocar os tomates crus na mistura, normalmente eles vão soltar água e a omelete não vai ficar sequinha, vai ficar uma coisa meio... Bem, não é gosmenta, não sei nem como definir. Não vai ficar bacana. Então a gente faz primeiro os tomates confit, porque eles vão aí murchar, perder água e não vão soltar água na omelete. E agora forno. Vou colocar no forno a 200, tá? Pra ir mais rapidinho. Vou deixar aqui por aproximadamente 10 a 15 minutos e vou dar uma olhada. E ver como eles estão. Agora nós vamos preparar nosso espinafre, porque ele precisa estar frio no momento que ele vai para a nossa para nosso omelete, né? Então nós vamos precisar de azeite, aquela meia cebola pequena picada, sal e pimenta do reino. E eu sei que vocês vão dizer que o maço do espinafre parece muito, mas vocês sabem que o espinafre ele vai murchar bastante, né? Vai ficar uma porção bem menor. Eu e minha cerveja. Vou
coloquei a mãozinha assim, que é pra sentir o calor e ver se a panela já tá quente. Não precisa de caramelização na cebola, tá? Só ela murchar um pouquinho. Pronto. E agora eu começo com o espinafre. Sal a gosto, mas lembrando, não queremos comer comida salgadíssima. Aqui o sal, que depois vai na omelete também. Pimenta do reino a gosto, já deixei aqui a quantidade que eu queria usar. Olha lá, o espinafre já está murchando. Quando estiver murchinho, desligar a panela. Deixar ele aqui para esfriar. E vamos aguardar aqui uns pouquinhos. Beleza. Meu gato. Apertadinha aqui, tá? Pra tirar qualquer excesso que tem de líquido. Eu não quero líquido na minha omelete. Se você quiser em casa também, pode colocar em uma peneirinha. E olha lá quanta água soltou. Nosso tomate. Repare, eu não tirei a pele do tomatinho, tá? Só dos tomates que são grandes. Bom, agora nós vamos bater os nossos 6 ovos. Vou colocar um pouco de sal. Lembrando, temos sal nas outras preparações. Pronto. A pimenta do reino que eu já coloquei aqui no pilhão. E vou bater. Acrescentar aqui o leite. O espinafre agora. Meu tomatinho, colher, máximo cuidado para não ir líquido do tomate, se bem que aqui já não tem, que eu já tirei antes. Uma espátula.
agora nosso queijo. Voilà. E agora nós vamos colocar em uma travessa. Eu não peguei uma assadeira muito grande, porque eu não quero que ele fique muito baixinho. Vou colocar um pouquinho de azeite. Mas nem precisa, tá? Eu sempre faço, nunca uso, mas bom. Vou passar aqui nele, pra não grudar, mas nele não gruda. Só por precaução, né? Agora nós vamos colocar aqui na assadeira. Para. A minha mãe às vezes colocava um pouquinho de fermento em pó, mas eu acho não necessário. Agora eu vou colocar no forno. O meu forno está a 200 graus, mas assim, como eu disse já em outras receitas, os fornos podem, eles não funcionam da mesma forma, né? O meu forno é de um tipo, da sua casa é de outro, então preste atenção no cozimento, usem aquela técnica da faquinha ou se não do palitinho de dentes para ver se sai limpinho e aí sua omelete ou seu bolo estarão prontos, né? Agora ele vai pro forno. Eu vou deixar aproximadamente 15 minutos e venho dar uma olhadinha pra ver como que ele tá se saindo, tá bom? E não esqueçam, entrem no meu canal, compartilhem com as pessoas, inscrevam-se, apertem lá o sininho que toda vez que tiver receita nova vai aparecer para vocês. Receitas simples, fáceis de fazer e gostosas. Gente, a omelete ficou 20 minutos a 200 graus. No final, para dar uma douradinha em cima, eu liguei o grill pro meu forno. Se você não tiver grill, não tem problema algum. Deixa sua omelete lá, ela vai colorir, tá bom? E agora eu vou tirar a omelete. Ela tá borbulhando. Olha que linda, ela cresce. Vou deixar aqui para descansar. Então vamos experimentar a omelete. Ó, que textura. Eu adoro essas casquinhas crocantes que se formam. Nossa, gente, é muito bom. Dá um sabor incrível. O que é mais especial? Tô falando com a boca cheia. Que feio. Você pode fazer pro brunch do sábado ou do domingo. Você pode comer fria, você pode comer quente. É muito versátil. Se sobrar, você pode guardar na geladeira por uns 2 dias e você pode comer antes do treino, pós-treino, proteína, faz muito bem. Então, assim, é um prato versátil demais que eu adoro. Eu acho delicioso. Eu amo comer essa omelete com arroz e feijão. Delícia, uma salada. Já tá bom demais. Beijos, obrigada. Compartilhem. Inscrevam-se, apertem no sininho. Vamos que vamos. Semana que vem tem mais. Gente, o meu marido, Gustavo, ele é o rei das carnes. Rei das carnes. Eu não sou, mas ele é. Ele vai vir aqui cozinhar com a gente a qualquer momento, qualquer dia. Enfim, ele aprendeu uma técnica muito interessante para fazer carne dry age em casa. Nós não queríamos investir
em uma geladeira de dry age, né, na câmara do dry age. A gente não queria, porque não temos nem espaço aqui na casa de Barra Bonita para colocar. Então ele aprendeu uma técnica muito maravilhosa. Olha esta carne. São 7 meses de maturação, 7 meses. Fica uma casca por fora, um cheiro maravilhoso, essa carne super macia aqui dentro. Olha aqui, ó, um pedaço que ele já tirou, já limpou, já tirou toda a casca. A gente vai perder um pouquinho de carne, tá, gente? Porque vai formar uma casquinha, mas é muito maravilhoso. Se vocês quiserem aprender como fazer sua carne maturada em casa, nos avisem. Nós compramos uma geladeira normal para fazê-la em casa, tá? E se vocês precisarem, se vocês quiserem saber como fazer uma carne maturada por um longo tempo, maravilhosa, escrevam aqui no canal. Escrevam e a gente vai ver e o Gu vai dar uma aula para vocês. Ó, delícia!